Casa Jesus Bom Pastor, seu espaço acolhedor para formação, hospedagem e espiritualidade. Senhor, estou aqui. Som da Vocação. Apresentação, Irmã Eunice Grespan. Você e eu juntos para mais um encontro. É o som da vocação. Aqui do meu coração para a sua liberdade de escutar, de acolher e de transformar em vida o que seu coração eleger. E eu desde já te agradeço pela sua companhia. Hoje eu me faço ajudar das palavras do nosso querido Papa Francisco, num de seus pensamentos escritos em relação à juventude. Quando Deus toca o coração de um jovem, o coração de uma jovem, eles se tornam capazes de ações verdadeiramente grandiosas. Meu querido jovem, eu concluía o último programa exatamente com este enfoque. A força de um quero. Eu retomo aqui agora a força que tem um quero. É impressionante o tanto que conseguimos ser, que conseguimos fazer por nós, pelos outros e pela vida, quando impomos a nós mesmos um sentido positivo, otimista, audacioso em qualquer atividade que desenvolvermos. Sim, pois desafios, você há de concordar comigo, nos sobram, mais que dificuldades, nós somos desafiados a usá-las como trampolim para superarmos, seguirmos com a vida de maneira livre, alegre e transparente. Padre Tiago Alberione, fundador da nossa querida família paulina, nos diz que um quero sincero, decidido, sentido, produz dentro de nós, dentro de cada um, uma enorme energia, uma grande força que nos empurra para frente. Esta frase do Padre Alberione vem confirmar outra frase do Papa Francisco também para os jovens. Jovens, muitos dizem que vós sois superficiais. E o Papa Francisco diz, não concordo com isso, de maneira alguma. Mas é preciso reconhecer que nesses nossos tempos há necessidade de recuperar a capacidade de refletir sobre a própria vida, de protegê-la para um futuro. Muito bem. Frases pensadas, frases queridas na boca do Papa Francisco e do nosso querido Padre Alberione. Sim, mas eu tomo a liberdade de colocar isto no seu coração, meu querido jovem, minha querida jovem. A sua vida, o seu caminho, as suas escolhas são superficiais? Há em você um quero que impulsione os seus passos, impulsione os momentos mais escuros do seu dia? Sim, são perguntas muito, muito profundas e você há de concordar comigo. As pessoas não são obrigadas a pensar ou refletir sobre isso, não. Porém, precisamos dar ouvidos a estes chamamentos que a própria vida nos faz a cada dia. Queremos
queremos ser santos? Queremos ser santos inteiros ou pela metade? Você me diria, eu, santo? Ah, aqui nesse mundo, todos podemos e estamos para ser santos. Eu te diria isso muito seriamente e eu vou repetir. Todos podemos e todos estamos aqui para sermos santos. E o Papa nos diz: santos de calça jeans, de tênis, de camiseta ou de moletom, não importa. Ser santo de modo pleno. Buscar viver de forma que a vida não seja um peso, mas cada dia fortaleça em cada um quero, posso ser melhor. Que sejamos mais decididos, mais sinceros, audaciosos. Não tenhamos medo de escolher o caminho certo, a vocação certa. Viver a santidade é, acima de tudo, viver a vocação a qual Jesus nos chama. Jovem, não tenha medo de olhar para você mesmo, de buscar respostas, de se desafiar. Converse com Jesus, reze com Ele, busque participar mais da vida de sua família, da sua comunidade. Faça bem feita a sua parte cada dia e siga em frente. É isso aí. Jesus vos chama a deixar a vossa marca na vida. Uma marca que determine a história, a vossa história e a história de muitos. Essas palavras são também do Papa Francisco e com elas eu vou concluindo. E eu rezo que Jesus, bom pastor, ilumine você para poder viver um quero consistente, profundo, sem medo de dizer: sim, Jesus, conta comigo. Meu abraço e minha prece, e convido a você a estarmos juntos no próximo programa Som da Vocação, aqui pelo canal Casa Jesus Bom Pastor TV. Graça e paz. Senhor, estou aqui. Som da Vocação. Apresentação: Irmã Eunice Grespan.